Hey, censuradas! Este é mais um episódio do quadro Queer Fora da Caixa. Se você não sabe o que é isso, clica aqui no card que eu te explico. O tema de hoje é filme com mulheres LGBTs que também são PCDs, ou seja, pessoas com deficiência. Pois é, galera, o vídeo de hoje está repleto de visibilidade e representatividade. Então, que tal você já deixar o seu like logo agora no início? Uma dica do dia é ao mesmo tempo uma história de amor super poderosa, linda e romântica. Pois é, quem for mais sensível, eu sugiro que assista já com o lencinho do lado, viu? O nome deste filme premiadíssimo é Edie and Tia, A Very Long Engagement, e ele foi lançado em 2009. O documentário mostra a vida de um encantador casal de lésbicas que se conheceu jovem, passou mais de 40 anos junto, porém só conseguiu se casar após as mulheres já estarem idosas. Desde o início dos anos 60, durante toda a vida, as namoradas ativistas enfrentaram diversas batalhas, tanto pessoais quanto políticas. Uma das duas, ainda jovem, foi diagnosticada com esclerose múltipla progressiva, o que a levou a ficar tetraplégica. Mas isso não mudou a paixão entre elas, só as fortaleceu. Bom, acho que já deu pra perceber que essa é uma história de amor entre duas mulheres incríveis, cujo compromisso uma com a outra é uma inspiração para todas nós. Outro ponto importante é que as parceiras Edie e Tia Spire se tornaram figuras catalisadoras no movimento pelos direitos civis LGBTs, chegando a questionar na Suprema Corte dos Estados Unidos a constitucionalidade da lei de defesa do casamento. Pois é, gente, dá pra acreditar que de um romance totalmente improvável surgiu uma jornada de amor e luta através do mundo e da história? Agora chegou a hora de uma dica que eu já trouxe aqui pro canal, porém eu decidi relembrá-la para poder colocar ela aqui fixada na lista Queer Fora da Caixa, né? Nessa playlist, porque fica mais fácil para vocês encontrarem. Se trata de um curta-metragem com menos de 10 minutos que vocês podem assistir aqui mesmo pelo YouTube gratuitamente. Este drama mostra um encontro às cegas entre uma mulher hetero latina e uma mulher LGBT cega. Elas se encontram pela primeira vez para jantarem juntas, mas as coisas não saem bem como esperado, o que pode ser algo bom ou ruim. O que será que vai ser? Bom, vocês podem descobrir assistindo ao filme Blind Date. Ele está disponível através do link que eu deixei aqui na descrição, tá? Pra ficar super fácil pra vocês encontrarem. E ele está em inglês e espanhol, mas lá tem a opção de você ativar a legenda e depois ativar de novo para traduzi-la automaticamente pro português. Bom, censuradas, essas foram minhas dicas de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Se quer ver mais temas como esse por aqui, deixe seu comentário aqui embaixo me avisando. E pra você não perder os próximos vídeos, já se inscreve no canal, porque se você não sabe, toda semana eu trago 3 vídeos novos com muito conteúdo LGBT. Ah, e tem dica extra lá no Instagram também, então corre lá pra ver as outras dicas. Um beijo e até logo!